nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, no Evangelho de hoje, Jesus nos conta a parábola do fariseu e do publicano. O fariseu, que observante da lei, se apresenta diante de Deus, né? Orgulhoso, na vanglória de dizer, veja como eu sou observante, e que na sua soberba julga o publicano que está lá, cabisbaixo, batendo no peito, arrependido. Jesus diz, quem voltou para casa justificado foi o publicano e não o fariseu. Nessa nossa caminhada quaresmal, muitas pessoas estão fazendo penitências, né? E, de fato, as penitências são coisa boa, mas elas, como todo remédio, têm uma contraindicação. Quando você fica muito observante das penitências e das coisas que você está fazendo, o diabo irá fazer o possível para transformar aqueles atos virtuosos e bons em vaidade, onde você quer se exibir, em soberba, onde você quer condenar os outros olhando de cima para baixo. E aí, ao invés de se transformar num santo, você vai se transformando num Lúcifer, não é? Então, aqui está a grande dificuldade. Então, o que fazer, padre? Bom, o que você precisa fazer é que você, na sua vida de oração, não pode adotar uma máscara. Jesus chamava os fariseus de hipócritas. O que é hipócrites? É uma máscara, é um personagem teatral. Você não pode, diante de Deus agora, só porque você fez na penitência, na quaresma até agora, que beleza, né? Vejam a minha virtude. E agora se apresentar diante de Deus como um justo. Não. Não perca a sua miséria. Tenha sempre a sua miséria diante dos seus olhos. O Senhor olhou para a miséria da sua serva. Vejam, porque a nossa miséria, ela precisa permanecer e irá permanecer eternamente. Eternamente, sim, porque até mesmo na glória do céu, quando nós contemplarmos a verdade de Deus e nós glorificados participarmos da felicidade dos anjos e dos santos, nós iremos ver que tudo isso foi obra da graça e que o que temos como substrato meu, pessoal, é somente miséria. Diante da majestade de Deus, todo ser criado treme e se coloca pequenino. Bom, se até os anjos e os santos na glória tremem diante de Deus, se até a humanidade de nosso Senhor Jesus Cristo, sim, a alma humana de Jesus, treme diante da majestade de Deus, que dizer então de nós pecadores, que ainda estamos aqui no meio das nossas misérias e pecados, nós que ainda estamos rolando na lama? Sim, não há outra atitude diante de Deus. Diante de Deus, a nossa atitude deve ser de nos inclinarmos como pobres miseráveis. Nunca perca isso de vista, nunca perca isso de vista, porque se você quiser caminhar na santidade e na virtude, ou você é humilde, ou você será Lúcifer. Ou você é humilde, ou você vai se perder completamente. Então, a nossa miséria deve continuar diante dos nossos olhos. Claro, não somente a miséria, também a misericórdia, a grandeza de Deus. Eis aí essa tensão espiritual que é vivida na vida de todas as pessoas que verdadeiramente buscam a santidade. Imensa misericórdia e uma miséria abissal. Essa tensão maravilhosa que nos leva para o alto, que faz com que nós sejamos verdadeiramente santos. Quem voltou para casa santo foi o fariseu? Não, não foi o fariseu, foi o publicano. O fariseu cheio das leis e das observâncias quaresmais? Não, foi o publicano, batendo no peito. Mesmo que ele tivesse observâncias quaresmais, batendo no peito e dizendo, miserere mei domine, é a nossa miséria. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.